Noite Alvinegro na tela da Botafogo TV, hoje recebendo o nosso diretor de futebol, Eduardo Frila, engrandecendo o nosso programa com a sua participação, para falar desse momento do Botafogo, 3 vitórias seguidas, e também projetar o restante da competição. Frila, seja bem-vindo ao nosso canal, já com uma mudança de ambiente, 3 vitórias seguidas e querendo mais. É isso, Morani. A gente sabe que o momento é muito importante, é importante a gente valorizar o momento. A atmosfera já está diferente, a gente já percebe uma confiança muito grande, não só interna, como externa também, a gente já percebe o apoio de torcedores. Mas a gente sabe que tem muita coisa para melhorar, né? O momento requer cuidados, porque a gente teve 3 vitórias, mas na verdade a gente queria ter tido essas vitórias antes. Então a gente sabe que está num processo ainda de recuperação, mas como eu até brinquei, né? A gente empinou o bico do avião para cima e agora é tentar triunfar nisso a cada vez mais, conseguindo mais vitórias, entrar no G4 o quanto antes, para permanecer lá até o final. Você acha que esse momento está relacionado à chegada do novo treinador? Anderson Moreira chegou, jogadores já nessa troca, nesse feedback, falaram. O torcedor que acompanha os bastidores da Botafogo TV viu o Gilvan falando que o Anderson chegou para ajudar e que o elenco abraçou o trabalho, o conceito dele. O elenco é um elenco muito comprometido, né? Os jogadores têm se dedicado, sempre se dedicaram. Você via os jogos, mesmo quando os resultados não vinham, eles se dedicando até o final, dando carrinho, buscando. A gente empatou alguns jogos no final da partida. Então a gente via sempre um comprometimento. Sem dúvida que a chegada do novo treinador muda um pouco os ares, né? Traz uma confiança, os resultados vieram juntos, né? A gente veio do lado de Aracaju com a vitória, ganhamos mais 2 em casa, temos mais um terceiro jogo em casa seguido. Então, acho que é um conjunto de fatores que estão fazendo com que a confiança retorne, a organização da equipe, você percebe que está evoluindo, a confiança nos jogadores nessa organização também. Então, isso está dando muita confiança para o que a gente tem por vir aí. O próprio Anderson cita e reforça em todas as suas entrevistas a necessidade de continuar buscando crescimento, de evoluir. Então, não tem aquela história de oba-oba, 3 vitórias seguidas, mas pé no chão. Não, a gente tem que olhar sempre para o objetivo que a gente tem, quantos pontos temos que conseguir. Olhar para o nosso local na tabela, que não é nem um pouco confortável, não é o lugar do Botafogo, nem estar na Série B, menos ainda estar embaixo, fora do G4. Então a gente tem total consciência de onde estamos e onde queremos chegar. E o nosso trabalho diário é em busca de entrar no G4 o quanto antes e não sair mais de lá. E até falando desse porvir de qualificação, o Botafogo que conta com o retorno do Jonathan, lateral esquerdo. Queria saber, na sua avaliação, na troca com a comissão técnica, como esse jogador pode ajudar a equipe? E aproveitar também para saber se tem mais reforços em pauta. O Jonathan é um jogador que a torcida já conhece, eu já conheci, inclusive da época da base ainda. É um jogador que tem capacidades, qualificações para ajudar muito a gente aqui, né? É uma posição que a gente oscilou um pouquinho, aí o PV surgiu muito bem, teve uma necessidade da saída, e logo depois a gente buscou possibilidades, o Guilherme, o Rafael, e a gente entende que o Jonathan vem para nos ajudar nessa possibilidade de melhora da equipe, individualmente, coletivamente. Então a gente acredita bastante que ele vai contribuir muito com o nosso trabalho. A gente está sempre no mercado, né? O futebol é muito dinâmico em todos os sentidos. Então estamos sim avaliando, conversando. Hoje a gente teve uma reunião sobre elenco novamente, sobre possibilidades do mercado. Então a gente vai estar sempre atento ao mercado e tendo possibilidades interessantes, a gente vai trazer. O Campeonato Brasileiro da Série B vai chegando ao final do seu primeiro turno. Queria saber que recado passar para esse torcedor que não pode vir ao estádio, mas segue jogando junto do jeito que dá, para a segunda metade da competição. É de muita confiança. Eu acho que o torcedor já está percebendo isso e a gente está percebendo daqui o apoio que vem vindo de fora. Infelizmente, a gente não pode ter vocês aqui dentro ainda no estádio, mas a gente está muito confiante por esse novo momento, né? Um novo momento que a gente tem tempo suficiente de buscar o G4, entrar no G4, fazer bonito ainda na Série B para entregar o acesso no final do ano, que é o nosso grande objetivo da temporada. Falando em acesso, Frila, já vou agradecer a tua participação. Obrigado, e lembrar que domingo o Fogão busca a 4ª vitória consecutiva para se firmar cada vez mais entre os clubes que brigam no G4 da competição. Obrigado pela Botafogo TV, obrigado Morani. Na verdade, a gente sabe que nenhum jogo vai ser fácil, o torcedor também tem que considerar isso, mas a gente vai sim em busca de mais uma vitória para a gente encostar ainda mais lá no G4. E quem sabe aí, até o final do turno, quem sabe a gente não está dentro lá do G4. Claro que é uma expectativa importante, mas a gente tem que saber que as dificuldades são muito grandes, os fatores que interferem no resultado são grandes, mas a gente sabe que a gente tem totais condições disso. Então vamos lá buscar.